السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، respeitados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala diz no Surat al-Baqara, Bismillahirrahmanirrahim, Lillahi ma fi samawat wa ma fi al-ard, wa in tubidu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, wallahu ala kulli shay'in qadir. Neste versículo, respeitosos irmãos, Allah diz: Lillahi ma fi samawat wa ma fi al-ard. Quer dizer, tudo que há nos céus e na terra pertence a Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in tubidu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Portanto, tudo aquilo que o ser humano manifesta ou oculta, Allah subhanahu wa ta'ala sabe. E o ser humano será julgado em função exatamente das suas ações, quer aquelas manifestas ou ocultas. فَيَغْفِرُ لِمَا يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَا يَشَاءُ. Portanto, Allah يَغْفِرُ لِمَا يَشَاءُ, perdoa a quem Ele quer. وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ, e castiga a quem Ele quer. Na verdade, estimados irmãos, é sobre esta linha do versículo do Surat al-Baqarah que vou me debruçar hoje. يَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ. Allah perdoa quem lhe apraz e castiga quem Ele quer. No Corão al-Karim existem muitos outros versículos com o mesmo sentido. Na verdade, Allah perdoa quem Ele quer e castiga quem Ele quer, orienta a quem Ele quer e desvia a quem Ele quer. Este é um princípio básico no Corão al-Karim. O problema que eu vou levantar agora é o nosso entendimento em relação a este princípio. A palavra sunna não é apenas aquilo que é a prática do Nabi alayhi salatu wassalam, aquilo que tradicionalmente nós conhecemos como sunna. No Quran al-Karim, a palavra sunna tem um outro sentido. Por exemplo, quando o Quran al-Karim diz: وَلَنْ تَجْدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَبْدِيلًا, não encontrarás alterações no sunnati de Allah. Então, qual é o sunnati de Allah? Se o Nabi alayhi salatu wassalam tem sunna, Allah também tem sunna. Agora, podemos pensar que o sunnati de Allah é o mesmo que o sunnati do Nabi alayhi salatu wassalam? Nós sabemos que o sunnati do Nabi são as suas palavras, as suas declarações, as suas práticas, as suas concordâncias. Isso tudo chama-se sunna, aquilo que o Nabi falou, aquilo que ele fez, aquilo que viu ser feito e concordou. Tudo configura o sunnat do Nabi alayhi salatu wassalam. Mas neste caso Allah diz: وَلَنْ تَجْدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ, não encontrarás, não acharás no sunnat de Allah nenhuma alteração. Qual é o sunnat de Allah? O sunnat de Allah, estimados irmãos, se quisermos usar uma linguagem mais moderna que nos possibilita percebermos o que é que significa sunnat de Allah, é aquilo que a ciência chama hoje de leis naturais, leis físicos. Eu pessoalmente não gosto muito deste termo leis naturais, porque não é a natureza que
que cria essas leis. Estas leis são universais. Allah criou para regerem o universo. São estas leis que controlam o universo, que mantêm o funcionamento do universo. São leis criadas por Allah. Mas como aqueles que descobriram essas leis nas suas buscas científicas não foram, quer dizer, ou foram pessoas desligadas de Allah, então pensaram que essas leis são produto da natureza. Se a natureza é regulada por essas leis, então ela não pode ser a criadora dessas mesmas leis. Então existe uma outra entidade que cria essas leis para regularem a natureza. Essa entidade é Allah. Então, quando nós falamos das leis de Allah, ele diz neste versículo, وَلَنْ تَجْدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَبْدِيلًا, que não acharás alterações na lei de Allah, isto é, estas leis, não há mutação nestas leis. Estas leis são fixas. Não tem nada a ver com a crença do indivíduo ou falta de crença. Muçulmanos e não muçulmanos, todos são regidos por estas leis. E qualquer confrontação com elas, o resultado é que elas sempre saem vitoriosas. Então nós é que temos que nos conformar a essas leis. Mas aqui não vamos falar das leis naturais que regulam o universo. Vamos falar apenas das leis que regulam o mundo espiritual, estabelecidas no Corão al-Karim. O Corão al-Karim explica-nos de forma clara que quem dá orientação é Allah. E quem desencaminha, desvia a pessoa da senda reta, é Allah. É por isso que diz neste versículo, فَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ. Allah perdoa quem Ele quer e castiga quem Ele quer. Da mesma forma, encaminha a quem Ele quer e desencaminha a quem Ele quer. Então, onde é que está o nosso erro? O nosso erro está na compreensão desse princípio. Daí que muita gente, muitos muçulmanos, pensam que essa orientação divina ou esse desvio divino ocorre de forma aleatória. Não há regras. É por isso que você ouve muitas pessoas a dizer que, olha, que Allah nos dê hidayat. Que Allah nos dê hidayat. A pessoa fala isso. Mas o que é que você já fez para merecer esse hidayat de Allah? Outro vem e diz, olha, vai, faz dua para nós. O que é que você já mereceu para Allah atender esse dua que vou fazer a teu favor? Então, é sobre isso que nós precisamos refletir. Se quisermos compreender isso, estimados irmãos, a resposta vamos encontrar no Corão al-Karim. Este tipo de versículos, يَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ. Por exemplo, quando diz ao Nabi, إِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ, tu não guias a quem tu queres, وَلَكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ, mas Allah guia a quem lhe apraz. Allah é quem guia para o Islam a quem Ele quer e desvia do Islam a quem Ele quer. Então, estes versículos, estimados irmãos, por regra, não devem ser interpretados de forma isolada. Porque é verdade que é bom recitarmos o Corão, mas há uma coisa que Allah também pediu-nos para fazermos com a recitação do Corão, é o tadabbur, a meditação. Afalá yatadabbarun al-Qur'an, eles não meditam no Qur'an, não é só recitar os versículos sem entendimento. Então, alguém pode levantar e dizer que, bom, mas eu não compreendo o árabe, eu não falo árabe, então como é que vou entender a mensagem, mas pelo menos vou ler os versículos? E ninguém vai desmentir isso. Mesmo que você não entenda o árabe, tens que recitar o Qur'an. Só esse exercício é recompensado, só por fazer isso. Mas é preciso também fazer esforço para compreender. E é aqui onde os álimos entram.
Os álimos devem nos esclarecer o que é que o Coran nos transmite. Naturalmente, estimados irmãos, também, este álimo não vai andar aí que nem um papagaio, a gritar só para os quatro ventos. Você próprio também tem que manifestar vontade de ir atrás do álimo para aprender. Para aprender, estimados irmãos. Não é aquela maneira que nós temos de aprender do tipo takeaway, em que espera sempre a hora de salat e depois de salat e para logo, Sheikh, um minuto só. Não, um minuto você não aprende. Cria tempo para ir aprender. E nas mesquitas, há lá espaço para as pessoas aprenderem. Madraça não é só para crianças, até, também é para adultos. É preciso criar esse espaço. E nós temos que exigir isso, que os nossos álimos possam criar condições para nós podermos aprender. Então, voltamos para a nossa questão. O Corão é preciso recitar com tadabbur, meditação. Então, nós temos que meditar em torno destas questões. Então, estes versículos não podem ser compreendidos, não podem ser interpretados de forma isolada. É preciso conjugar outros versículos para melhor compreensão. Então, esses outros versículos, o que é que dizem? Vamos buscar primeiro o último versículo do Surat Al-Ankabut. O que é que Allah diz? Diz: وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا. O que é jahadu? É mujahada. Mujahada é esforço. Mujahada é empreendimento de esforço. Quer dizer, você tem que se esforçar. Alguém ganha dinheiro sentado em casa? Não? Sai e vai trabalhar. Alguém consegue diploma sentado em casa a dormir? Vai estudar. É por isso que temos pessoas que saem do serviço, ainda vai à faculdade, às vezes sai de lá às 22 para chegar a casa meia-noite, para dia seguinte, 7:30, estar no seu posto de trabalho. Para que tanto sacrifício? Diz que não, aqui eu sentado não vou adquirir isto, tenho que estudar para obter o diploma. E é este diploma que depois vai aumentar o meu salário. E para ganhar dinheiro, tenho que fazer viagens para ir, não sei, à África do Sul, para ir para Dubai, trazer de lá mercadorias, vender aqui em Moçambique, ganhar lucros. As pessoas fazem esse esforço para ganhar o dunya. E acham que para merecer a orientação de Allah não devemos fazer o mesmo esforço? É isso que Allah está a dizer. وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا. E aqueles que se esforçam por nossa causa, para agradar Allah, لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Na verdade, nós os conduziremos para a senda reta. Agora já percebemos quando é que Allah nos orienta. Nos orienta quando nós nos esforçamos e manifestamos a vontade de sermos orientados. Não é sentado em casa, inshallah. Allah é grande. Allah, mashallah. Allah vai nos guiar. Vai. Faz doa, né? Que Allah nos dê hidayah. Sentado em casa você não apanha hidayah nenhum. Quer dizer, você não vai à mesquita, não se preocupa em aprender, não se preocupa em fortalecer o seu imã, espera hidayah de Allah, vais esperar até ao Yawmul Qiyamah. E hidayah nenhum vai aparecer. Então, este versículo do Surat Al-Ankabut, وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا, já nos ajudou a perceber o versículo do Surat Al-Baqarah, يَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ. É verdade que Allah perdoa quem quer, castiga quem quer. É isso que Allah faz. Esta é a vontade de Allah. Tudo acontece de acordo com a vontade de Allah. Mas esta vontade de Allah está ligada também com o esforço do ser humano. Allah quis assim, quis ligar a sua vontade ao esforço do ser humano. É verdade, Allah é poderoso, mas Ele diz que sim, eu tenho vontade de perdoar, mas também vou castigar. E disse ao ser humano, se queres o meu perdão,
Procura trilhar o caminho que eu tracei para conseguir esse perdão. Porque se trilhares o caminho do mal, do qual eu adverti, então não vais chegar ao meu perdão e aí estarás a caminhar firmemente para atraíres contra si a minha ira. Vamos para um outro versículo, ou versículos. Desta vez vamos para o Juz Amma. O que é que Allah subhanahu wa ta'ala diz no Surat al-Layl? وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَى وَالنَّهَارِ إِذَا تَجَلَّى وَمَا خَلَقَ الذَّكَرَ وَالْأُنْثَى. Allah jura pela noite, jura pelo dia e jura pela criação que fez em macho e fêmea para nos dizer o quê? إِنَّ سَعَيَكُمْ لَشَتَّى. As vossas atividades na face da terra são diversas. Você quando sobe num prédio logo de manhã, vê as pessoas logo de manhã, cada um segue o seu caminho, cada um à procura de satisfazer os seus interesses. As nossas atividades são diversas. Entretanto, mais adiante, Allah subhanahu wa ta'ala diz assim: فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى. Quanto àquele que deu caridade e temeu o seu Senhor, فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى. E acreditou no bem. Qual é a revelação, o Coran, a orientação de Allah? Então, você crê em Allah, você se esforça em dar caridade em nome de Allah, você se esforça em compreender a revelação divina para poder iluminar a sua vida, o que é que vai acontecer? Allah diz: فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. Então nós facilitar-lhe-emos o caminho do bem. Quando é que Allah nos facilita o caminho do bem? Quando é que Allah nos conduz pelo caminho do bem? Quando nós mesmos manifestamos o esforço com ações e não com palavras. É por isso que Imam Al-Hasan Al-Basri dizia: لَيْسَ الْإِمَانُ بِالتَّمَنِّ. Iman não é apenas um desejo, não é uma questão que se deseja. Eu desejo ser imã, inshallah, eu gosto de imã. Não. Walakin, mas o imã, na sua realidade, مَا وَقَرَ فِي الْقَلْبِ, é aquela crença que repousa no coração, é a tranquilidade que repousa no coração. وَصَدَّقَهُ الْعَمَلِ. Depois, é traduzida com ações. É traduzida com ações. Então, a partir daí, Allah nos ajuda. Do outro lado, o que é que Allah diz? وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى. Quanto aquele que for avarento e achar-se suficiente e não precisa mais de Allah. وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى. E desmentir o bem que vem de Allah, que é este din, o que é que vai acontecer? فَسَنُيَسِّرُهُ. Então nós facilitar-lhe-emos o quê? فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى. Para o difícil. O difícil o que é? É a descrença. É o caminho que conduz à ira de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, estimados irmãos, a questão do hidayat, a orientação ou desvio, não são coisas que acontecem de forma aleatória. Não. Cada um de nós, Allah conferiu liberdade de escolha e deu-lhe capacidade para seguir tanto o caminho do bem como para seguir o caminho do mal. Inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura wa hadaynahu najdain. Nós conduzimos o homem para os dois caminhos, o caminho do bem e o caminho do mal. Ele consegue seguir o bem, consegue seguir o mal. Agora depende das nossas escolhas, depende da nossa vontade, depende do nosso esforço. O caminho que nós formos a escolher, lá vamos encontrar a lei de Allah a operar. Você quando quer seguir o caminho do mal, Allah não vai te impedir, é tua escolha. Então você vai fazer tudo para seguir o caminho do mal, vais encontrar tudo fácil. E se decidires seguir o caminho do bem, também Allah não vai te impedir. E cada um desses caminhos tem as suas consequências. Cada uma dessas escolhas tem o seu impacto.
Então ninguém pode chegar e dizer, olha, sabe, eu não faço salat porque Allah ainda não me deu hidayah. Mas sabe, porque Allah é que faz tudo. Então ele, no dia que ele quiser, onde ver, ele vai logo me pôr no musalla. Não. Isso chama-se ilusão. Às vezes muitos de nós vivemos iludidos. No dunya nós esperamos por essa vontade de Allah. Saímos logo a correr atrás do dunya. Até aqui em Moçambique há pessoas que nunca viajaram para a China, já falam chinês. Por quê? Porque quer fazer negócios com os chineses. Consegue? Como é que ele conseguiu? Esforçou-se. Esforçou-se. Agora aqui no Coran, ainda não sabe ler Qul Huwallahu Ahad. Quando ele pergunta, diz que Allah ainda não me deu hidayat. Allah ainda não me iluminou. Esta é a nossa escolha, estimados irmãos. Então, tudo que nós fazemos na vida é resultado das nossas escolhas. Allah deu-nos capacidades. Ninguém pode dizer que não, eu não aguento. Allah deu-nos capacidades. Às vezes, nós dissemos assim, não, eu já tentei ler o Corão, mas não consigo. E você pergunta, já alguma vez abriste o Corão, já foste ter com alguém para te ensinar? Não, ainda não fiz. Então, se tu ainda não fizeste nada, como é que chegaste a essa conclusão que você é incapaz? Porque o Nabi, alayhi salatu wassalam, depois dá-nos um prémio. Diz, al-mahiru bil-Qur'an ma'as-safarati al-kiram al-barara. Aquele que lê o Qur'an, né, de forma perfeita, sem falhas, lê perfeitamente o Qur'an, este estará na companhia dos anjos. Kiram al-barara, anjos honrados. Wal-ladhi yatata'ta'u fihi wa huwa 'alayhi shaqqun falahu ajran. Mas aquele que lê com dificuldades, porque não sabe, ele tem vontade de ler e vai aprender. Às vezes lê corretamente, às vezes falha, encontra dificuldades. O Nabi diz que este terá recompensa dupla, terá uma dupla recompensa. Será recompensado por ler, será recompensado por tentar aprender. Será recompensado. Estimados irmãos, vocês podem ver as pessoas como sofrem para ir fazer no seu uma formação, porque sabe que depois daquela formação já tem emprego garantido. E ele faz de tudo, não dorme, nem fim de semana dorme, não tem tempo para os filhos, porque quer atingir aquele nível. Então, no dini também não podemos fazer o mesmo esforço. Então, são estas leis que nós precisamos perceber, que Allah trouxe hidayat para toda a gente, mas só dá àqueles que se esforçam para obter. Se você não se esforça, Allah não te dá. É preciso criar este esforço. Então, uma pessoa que não aprende o din, não segue o din, e tudo que ouve do din quer desmentir, como é que Allah vai iluminar o seu coração? É por esta razão, estimados irmãos, no Surat Al-An'am, Allah diz: وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ. Entre eles, há aqueles que te escutam, ó Muhammad, quando recitas o Coran. Só que, وَجَعَلْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَنْ يَفْقَهُوهُ. Mas nós selamos seus corações para eles não compreenderem. وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا. E também selamos a sua audição para não ouvirem. وَإِنْ يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ لَا يُؤْمِنُوا بِهَا. Mesmo que vejam qualquer sinal, não crerão nele. Por que Allah fez isto? Porque quando eles selaram seus corações de ouvir a verdade, Allah também fortificou esse selo nos seus corações, na sua audição, na sua visão, na sua audição, para não ouvir. Quer dizer, você não procurou por Allah, como é que Allah vai abrir o teu coração? Às vezes, nós até discutimos coisas óbvias. Você diz, olha, o Islam manda isso. Não, isso são coisas do passado. Dini não pode ser isso, né? Então, às vezes nós somos mais leais às nossas tradições do que propriamente o dini.
A verdade é que o dini tem que estar em primeiro lugar e tudo o resto vem em segundo plano. O dini tem que estar em primeiro lugar, estimados irmãos. Às vezes nós respeitamos mais as nossas tradições e culturas, mais do que o próprio dini. E depois entra aí aquela mistura do regionalismo. Olha, não, temos que fazer assim porque nós somos daqui do sul, a elite do sul, ou porque somos do centro, ou porque somos do norte. Isso não tem nada a ver com o Islã. Muçulmano, onde quer que esteja, a sua lealdade é para com Allah, a sua lealdade é para com o Corão e Sunnah. Só. Então não há essa coisa porque somos isto, porque somos família tal. Não. Isto não pode acontecer. Falando nisso, esta questão de hábitos e costumes, em cada região, quer seja no sul, norte, centro, vamos encontrar... O Islã não se incomoda que os povos tenham suas tradições, hábitos e costumes. Mas nós temos que avaliar estes hábitos e costumes, quando não chocam com os princípios do Islã, não tem problema nenhum, podemos observar. Mas quando chocam com o princípio do Islã, automaticamente deixamos isso de lado, sem cerimônia nenhuma. Seguimos o que o dini manda. É triste ver que há 1500 anos atrás, Allah subhanahu wa ta'ala estabeleceu normas, por exemplo, de casamento. Estabeleceu normas que dentro de um lar, a mulher nem sequer deve sair sem autorização do marido. Mas hoje, como estamos numa era moderna, onde a mulher já foi emancipada, essa regra já não funciona, essa regra de Allah não funciona nas nossas casas. Mesmo ela casada, o pai é que continua a mandar nela em detrimento do marido. Estão a ver, estimados irmãos? São exemplos. São exemplos. Hoje, as pessoas estão a ouvir hadith da Abdullah ibn Umar, radiyallahu anhuma, quando ele diz, Naha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam anil qaza', o Nabi proibiu al-qaza', e perguntaram o que é al-qaza'. Qaza', sabem, estimados irmãos, o que é? É cortar uma parte do cabelo e deixar outra parte. Na linguagem moderna, talvez para percebermos melhor, vocês podem não perceber o que é isso, cortar uma parte do cabelo e deixar outra parte. Estamos a falar de punk. Naturalmente, ao falar de punk, entram já brincos, tatuagens. Você encontra isso nos jovens muçulmanos hoje. Tatuagens, brincos, cheio de ferro. Você fica já sem saber, este senhor, o que é mesmo? É um ser humano, é um metálico, não sei o que é. Mas isso o Nabi alaihi salatu wassalam proibiu. Maior parte das mulheres muçulmanas desta cidade, quase 90% usam mechas, cabelo artificial. Está caro, se apanha de 20 mil, por aí em diante. E são muçulmanos que vendem, são empresas onde há muçulmanos a trabalharem e compram esses pecados e facilitam para que o pecado se propague. Quer dizer, de tanto usar cabelo artificial... No dia que ela tira aquilo, torna-se uma estranha. Você diz, o que é que foi? Puseste mecha? Não, é cabelo natural. São coisas que o Islã proibiu. Então, quando nós cumprimos com essas coisas todas, como é que Allah vai abrir os nossos corações para o seu entendimento? Como é que Allah vai nos guiar para o Islã? Se nós fechamos esses caminhos com esses pecados todos... Como é que podemos esperar pelo hidayat de Allah se nós não seguimos os seus caminhos? Só para terminar aqui, recordar o que um árabe diz. Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala al-yabasi. Você quer a salvação e não trilhaste os seus caminhos? Saiba que o barco não anda na terra. Você quer viajar de barco? Onde é que vais procurar barco? No mato? Não. Barco está ali, na água. E você quer salvação e não seguiste, não trilhaste os seus caminhos. Como é que vais encontrar essa salvação? Portanto, Allah guia quem Ele quer e desvia a quem Ele quer. Mas esta vontade de Allah está muito ligada
ao esforço do próprio ser humano. وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Você tem que mostrar para Allah com ações, com prática, não com palavras. Só dizer, não, eu gosto de Allah. Allah sabe que eu tenho imã. Mas na prática não se reflete esse imã. Eu mesmo que sentar com a comida lá em casa na mesa e você está ali sentado, só diz, comida, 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 comida. Vai saciar? Não. Tens que fazer alguma coisa. Você está com frio no quarto, mas a manta está ali, o cobertor está ali no guarda-fato. Você começa já a ler surat Yasin todo, surat al-Baqarah, para Allah te dar calor. Não vai acontecer. Não vai acontecer. Porque Allah quer que você levante, já te deu meios, vai buscar o cobertor, vai, cubra-se. Diz que não, eu tenho a um duai que me deram, mashallah, você quando recita ayat al-Kursi 3 vezes, de brilho logo deixe com um cobertor. Isso não vai acontecer. Chama-se ilusão, estimados irmãos. Então nós temos que seguir os caminhos que Allah traçou. O caminho da salvação é este. É por isso que no Coran al-Karim, Allah sempre diz, Inna Allah ma'al muhsinin, Allah está com os benfeitores. Então procura ser benfeitor e Allah estará contigo. Não é ser maldoso esperar que Allah esteja contigo. Isso não acontece. Então, estimados irmãos, que Allah subhanahu wa ta'ala nos agracie com estas palavras e que Allah subhanahu wa ta'ala nos faça trilhar o caminho do bem e não nos faça trilhar o caminho do mal. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.